Enfim, não sei regular. Na data do vídeo, foi quando eu lavei. Tá funcionando, eu só não sei regular. Eu levo no cara ali, ele cobra trintão. Ele regula ela, deixa do tipo caseiro. Eu não entendo nada, nunca nem li o manual. Eu sempre usei roçadeira na parte prática. Quando eu comprei ela, me deram um pequeno curso, né? Cursinho para usar e tal. Segurança. Isso é obrigado a fazer quando compra. Mas tá funcionando perfeitamente. Não tem nada aqui. Regular ela já tava desregulada mesmo. É questão de regular só. Coisa que eu não entendo. Levo no carinho ali. Trintão e deixa do tipo caseiro. É isso aí. Fumegando depois de lavada com solvente, escambau de bico, coisa arada, ácido. Sei lá o que eu usei, nem lembro mais. Ácido muriático. Ficou limpinho e funcionando. Deus abençoe.